dia. Bom dia, Rocha. Tranquilo. Pega pra gente a habilitação, documento aí, por favor. Tranquilo. Opa, tranquilo. Mudou o comandante da rodoviária de novo, né? Era o Jean Charles, né? Acho que é um meio japonês, né? Agora é outro, né? É, então, saiu, né? Entrou outro cara aí, eu não lembro o nome dele, né?